Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo, já se inscreve, ativa o sininho para sempre que eu postar vídeo novo você receber. Trouxe hoje um vídeo que vocês me pediram muito e que, na verdade, faz muito tempo que eu estou devendo esse vídeo para vocês também, que é a gente conversando sobre os bolos de corte, né? Quais os tamanhos que eu escolhi, como eu fiz para decidir os tamanhos, como que foram os meus testes também e o porquê que eu decidi colocar eles no cardápio, os tamanhos que eu escolhi e tudo mais. Então, esse vídeo eu tô devendo para vocês já faz um tempo, né? Desde quando eu comecei a vender aí os bolos de corte no cardápio. E agora eu vou explicar um pouquinho para vocês aqui nesse vídeo sobre isso, tá? Então, já se inscreve no canal, já ativa o sininho e também já deixa o seu like nesse vídeo antes da gente começar. E antes de tudo, já quero pedir um pouquinho de desculpas pela minha voz, que tá um pouco rouco, meu nariz também tá meio zoado, mas é porque eu tô com a rinite atacada, gente. Então, eu tô com essa cara meia fanha aqui mesmo, justamente por causa disso, tá? Mas enfim, vamos lá, que eu vou começar primeiro a falar para vocês o porquê que eu decidi colocar o bolo de corte no meu cardápio. Desde sempre aqui no ateliê, eu sempre trabalhei com os bolos redondos, eu não trabalhava com bolo retangular. E para ser muito sincera, antes, quando o cliente ele pedia um bolo maior, eu acabava ficando muito perdida da maneira que eu devia oferecer os bolos para ele, né? Se eu oferecia bolo retangular, bolo que mesmo não trabalhando, bolo redondo de andar, enfim, era sempre um caos no meu início da confeitaria, porque eu nunca sabia o que fazer certinho e aí eu sempre acabava ficando muito bagunçada na hora de oferecer ali o melhor tamanho pro meu cliente. Então, desde quando eu consegui ali organizar, né, me profissionalizei melhor, me tornei uma confeiteira mais profissional, digamos assim, eu padronizei todos os meus bolos, tanto que se vocês acompanham, os vídeos aqui no canal já há algum tempo, vocês sabem que eu só trabalhava com bolo redondo, eu não trabalhava com bolo retangular. E aí, o que acontecia quando o cliente ele vinha, me pedir um bolo ali, por exemplo, maior, que fossem servir mais convidados, né? Até porque os bolos redondos eu trabalho desde um bolo que serve 10, 7 fatias até um bolo maior que servia 45. Então eu tinha esse limite, né, de um bolo menor e um bolo maior. Então o meu maior ele servia ali 45 fatias mais ou menos, que dava ali por volta de 4,8 kg, 4,5 kg. Então, quando o cliente ele vinha me pedir um bolo para servir, por exemplo, ali 60 convidados, eu já tinha que oferecer para ele ou dois bolos avulsos, né? E aí ele acabava pegando ali, por exemplo, um bolo de 25 e um bolo um pouquinho menor para poder compor, ou senão eu oferecia para ele um bolo de andar. O que muitas vezes os meus clientes acabavam não querendo, justamente porque o bolo de andar, ele acaba tendo um valor um pouco diferente do que um bolo tradicional, né, gente? Tem blindagem, tem estruturação, fora a mão de obra que você tem, que é dobrada. Então, ele acabava saindo um pouco mais caro e os clientes acabavam não optando por essa opção e acabava pegando, às vezes, um bolo redondo mesmo, só para corte e tudo mais. Então eu comecei a sentir meio que essa necessidade, sabe? Então eu acho que um dos maiores fatores por eu ter colocado o bolo de corte ou até mesmo o bolo retangular no meu cardápio foi a procura. Os meus clientes eles começaram a procurar, eu deixava de atender os clientes porque eu não tinha bolo dessa maneira para poder oferecer para eles, e isso acabou me deixando um pouco atrás, digamos assim, das confeiteiras aqui da minha região que já trabalhavam com isso, com os bolos retangulares. Então eu senti essa necessidade de, bom, a partir desse momento eu acho que é o momento de eu conseguir colocar os bolos retangulares ali, o de corte, no meu cardápio, porque é um item que as pessoas estão procurando. E se estão procurando e eu tenho essa opção de colocar, não tenho por que eu deixar de colocar, sabe? Eu vou estar perdendo cliente, vou estar perdendo dinheiro por algo que não tem explicação, né? Digamos assim, caso eu não coloque. Então foi esse o motivo de eu decidir ter colocado os bolos no meu cardápio, né? Foi justamente por opção, porque eu achei que os meus clientes eles estavam sentindo falta e eles estavam me procurando e eu deixando de atender eles. E aí a gente entra pro ponto de qual tamanho de bolo retangular eu devo colocar no meu cardápio. Primeiramente, gente, quando a gente fala de bolo de corte, o que a grande maioria das confeiteiras acaba entregando é o seguinte: é um bolo de corte que a decoração acaba sendo mais simples, né? Então, é um bolo retangular que não vai em muitas cores, por exemplo, não vai muitos trabalhos de bico. A decoração, né, em chantilly, ela já é uma decoração mais básica, justamente porque ele é um bolo apenas para você servir para o seu convidado. Ele não é o tipo de bolo que vai ficar exposto na mesa, por exemplo.
tá aí o nome de bolo de corte, né? Você vai cortar e vai servir pro cliente apenas, né? Pro seu convidado. Então, muitas vezes, né, quando tem, tipo, festa grande, casamento, esse tipo de bolo, ele fica na cozinha, né? E aí o pessoal do buffet, ou até mesmo o pessoal de casa mesmo, enfim, acaba servindo e ele já vem cortado pro seu cliente. Então, ele não é um bolo que fica exposto. E por esse motivo, a decoração dele não é uma decoração, assim, extremamente elaborada, sabe? É uma decoração mais básica, que não tem muita cor, e aí acaba sendo ali o mais tradicional possível e mais básico possível também. Então, esse acaba sendo o bolo de corte, né? Um bolo mais simples, digamos assim, em quesito de decoração. Aí você também pode trabalhar com a parte do bolo retangular. No meu cardápio eu coloquei bolo de corte, depois eu mostro aqui pra vocês, mas acaba que de corte não tem muita coisa, porque eu sempre elaboro bem também na decoração dele, tá? Então ele pode ser facilmente vendido como uma questão de bolo retangular, sem ser apenas bolo de corte. Então, quando eu vou atender um cliente, eu já pergunto pra ele: você tem interesse em bolos retangulares ou redondos? Dependendo da resposta dele, eu já sei o que oferecer, tá? Porque às vezes tem cliente que, tipo, só quer um bolo retangular porque prefere mesmo, acha mais fácil de cortar, acha mais fácil de servir. Então, é por questão de gosto mesmo. Mas esse vai ser o único bolo presente no seu evento e vai ficar na mesa, entendeu? Então, cabe a você, confeiteira, também conseguir entender com seu cliente o que ele está procurando. Se é um bolo de corte ou se é um bolo retangular que ele quer de fato, pra colocar na mesa. Tanto que eu já postei aqui pra vocês decorando um bolo retangular e vocês falaram assim: Leis, não é um bolo de corte, está mais pra um bolo retangular decorado. E tudo bem, gente, é só realmente a parte da nomeação. E cabe calhando a isso que eu acabei de explicar pra vocês durante o vídeo, tá? Vai muito de acordo com o que o meu cliente deseja também. Então, um bolo retangular, um bolo de corte, ele pode ser, tipo, vendido dessa maneira. É mais uma explicação pra vocês mesmo de, tipo, o porquê essa diferença, tá? E na hora que eu fui escolher os tamanhos para os meus bolos no cardápio, é claro que vocês precisam fazer testes, tá? Vocês precisam fazer testes, testes de acordo com o tamanho que vocês querem trabalhar, para vocês saberem quanto de massa que vocês vão usar nesse tamanho de forma, quanto de recheio, quanto ele vai te render em fatia, quanto ele vai te render em quilo. Então, assim, eu vou passar para vocês, mas vocês precisam fazer os testes de vocês, tá? Porque pode sim ter variação, pode sim ter variação em relação a peso, em relação a rendimento, muita coisa pode variar. Então, sempre quando vocês forem incluir alguma coisa nova no cardápio de vocês, façam os testes. Vocês precisam fazer os seus próprios testes e as suas próprias fotos. Então, aqui no ateliê, eu trabalho com 3 tamanhos de bolos retangulares, bolos de corte, enfim. Vamos trabalhar aí com essas duas nomenclaturas. Aqui eu trabalho com 3 tamanhos, que é o P, o M e o G. E sim, eu também vendo eles com o tamanho de forma, tá? Eu não vendo eles por quilo. Porém, eu mantenho o quilo sempre ao lado, né, da fotinho ali, da referência, pro meu cliente saber o que, que é que ele tá comprando. Então, eu vendo os meus bolos de corte por tamanho de forma também, igual eu faço com os meus bolos redondos, mas eu sempre deixo a referência no meu cardápio, de rendimento de fatia e rendimento dele em quilo também, pra ficar mais fácil pro meu cliente conseguir entender ali, de fato, qual que é o rendimento final desse bolo. Então, aqui eu separei 3 tamanhos que eu gostaria de fazer os testes antes do início de tudo, pra saber qual é o tamanho que eu precisaria utilizar no meu cardápio. Porque eu não queria um tamanho que fosse muito pequeno, mas eu também não queria que tivesse uma diferença muito pequena de uma forma pra outra, tipo assim, do tamanho P pro tamanho M, mudasse ali só, tipo, 1 quilo, sabe? Não faria muita diferença. Então eu pensei ali na praticidade do que o meu cliente gostaria de encomendar. E aí com isso eu selecionei esses 3 tamanhos de forma, tá? Vamos falar aqui, ó, pra vocês até terem uma noção desses 3 tamanhos. Vale lembrar ainda que tem, tipo, a massa, o recheio e a decoração, esse bolo ele fica maior, né, consequentemente. Então aqui, só pra vocês terem uma noção dos 3 tamanhos que eu acabei optando aqui pra trabalhar com os bolos de corte no ateliê, né, são formas retangulares, não são formas redondas. Essa minha forma menor aqui, eu peguei a numeração dela pra poder passar pra vocês, então já anotem aí, pra vocês não ficarem fazendo pergunta repetida, mesmo eu falando aqui no vídeo. Essa daqui, gente, é a menor do meu cardápio, tá? Eu coloco ela classificada como uma forma de tamanho P. E aqui ela tem 21 centímetros por 30, tá?
Então são 21 centímetros de largura por 30 de comprimento. Já eu falo pra vocês o rendimento em relação à fatia e em relação ao peso. Vamos por partes, tá? Então essa aqui é a tamanho P, 21 centímetros por 30. Essa opção aqui é a menor que eu tenho de bolo retangular, tá? É, se ele quiser, se o meu cliente quiser um bolo menor ainda, aí tem que ser um bolo redondo mesmo, que aí tem os outros tamanhos ali, tá? Mas de retangular esse aqui é a menor que eu trabalho. Depois aqui nós temos a forma M. A forma M, ela tem 32 centímetros por 23,5. Podemos considerar aqui 24, tá? Então ela tem 32 centímetros de comprimento por 24 centímetros aqui de largura, tá? Então esse daqui é o tamanho do bolo M. E aí vocês já conseguem ver que a menor ali ela tem 21, né? Essa daqui ela tem 24. E aí já muda 2 centímetros aqui também de uma forma pra outra, tá bom? E aí depois da M, a gente tem a maior. Essa daqui é a forma que me rende ali uma quantidade maior ainda de fatias, né, de um bolo maior de corte, então é o maior que eu tenho de fato no meu cardápio, e é o tamanho G. E ela tem 36 centímetros de comprimento por 26 centímetros de largura, tá? Essa aqui é a maior forma que eu trabalho com um bolo de corte, e é o maior bolo de fato do meu cardápio. E aí, ó, aqui, até pra vocês verem novamente, tá? Essa é a G, a M e a P. Parece muito pequena aí pela câmera pra vocês, gente, mas pessoalmente ela é grande, tá? Até pra vocês terem uma noção, ó, o tamanho dela do lado da minha cabeça, pra dar pra vocês verem, porque a gente olhando no vídeo assim, às vezes não tem tanta noção do tamanho, sabe, dessa forma, mas ela é grande, ela não é uma forma pequena, nenhuma das três, tá? Elas são formas, ó, minha mão aqui dentro, pra vocês terem uma noção. São formas grandes. E agora vamos pra parte principal, que é ler como eu faço pra precificar um bolo desse jeito. É, quando a gente fala de bolo retangular, muita gente tem a questão de tipo assim, ah, é um bolo retangular de corte? Ele vai ser mais barato? E não, gente, ele não vai ser mais barato. Ou ele vai ser o mesmo preço de um bolo retangular ou redondo, ou até um pouco mais caro, tá? Vocês vão entender o porquê. O que acontece é que quando a gente fala bolo retangular, as pessoas têm essa impressão de, ah, é um bolo retangular, ele é mais barato. Só que não, porque às vezes a gente acaba usando até mesmo mais ingrediente pra poder fazer um bolo retangular do que um bolo quadrado, do que um bolo redondo, tá? Então ele acaba sendo ou um pouco mais caro ou até mesmo o mesmo valor do bolo redondo. E como que eu faço, como que eu fiz aqui pra poder fazer os meus testes? Aqui, gente, essas minhas formas, elas têm 8 centímetros de altura, tá? Uma informação importante que eu esqueci de falar pra vocês. Os meus bolos redondos, eles têm ali de 10 a 12. Então esse bolo, ele fica um pouquinho mais baixinho. É, mas a gente tem que levar em consideração que ainda vai o recheio e ainda vai a decoração. Então ele acaba chegando ali a 10 centímetros também, tá? De altura. Porque é 8 centímetros só da massa. E aqui eu trabalho com 2 camadas de recheio e 3 de massa. Ainda assim nos bolos retangulares, tá? É, eu não vejo sentido de fazer bolo de corte apenas com uma camada de recheio. Eu acho que fica meio estranho. Então eu mantenho o mesmo padrão dos bolos redondos. E como que eu fiz tanto pra fazer teste como pra poder fazer a minha precificação? Quando a gente vende por forma, basicamente a gente tem que calcular tudo que a gente gasta pra fazer aquele tamanho de forma. Então vamos usar aqui como exemplo pra vocês a forma de tamanho P. Então vamos supor que na forma de tamanho P eu utilizo aqui usando as minhas massas da Escola dos Bolos, que é o meu curso online, né? E falando até mesmo pra vocês alunas já também conseguirem entender um pouquinho. Vamos supor que na minha forma de tamanho P eu utilize uma receita da minha massa. A minha massa Pão de Ló de baunilha 2.0, que ela tem um rendimento grande, é uma massa barata e é uma massa que ela rende bem. Então vamos supor que aqui eu utilize uma receita de massa. Pra poder fazer o cálculo, gente, dessa forma aqui, eu também vou calcular tudo que eu preciso pra fazer ela. Então aqui eu utilizo uma receita de massa, eu utilizo aqui 3 receitas de recheio, e aí na parte da decoração, quanto de chantilly eu gasto pra decorar esse bolo, tá? E aí que entra o ponto também de bolo de corte e bolo retangular, que vocês precisam saber qual dessa maneira vocês querem colocar no cardápio de vocês. Porque se vocês querem colocar bolo retangular, que aí acaba entrando como um bolo decorado mesmo, vai mais chantilly do que se vocês forem fazer apenas um bolo de corte, que vai menos chantilly na decoração. Então vocês precisam entender ali qual maneira que vocês querem oferecer pro cliente de vocês, porque tem essa diferença ali da quantidade de chantilly, tá? Então aqui, dependendo da decoração, se for um liso básico, eu uso 300 gramas de chantilly, 300 ml.
Se for uma decoração já com trabalho de bico, roseta, babado na lateral, eu vou usar mais. Vai variar de 500 a 700 ml, dependendo da decoração. Então, por isso que vocês precisam aí nomear qual é a forma que vocês querem entregar isso, tá? Se é bolo de corte ou se é bolo decorado, porque pode ter essa variação aí no quesito do chantilly também. Então aqui foi basicamente isso que eu fiz para poder fazer todas as minhas precificações. Eu fiz os testes e aí com os testes eu consegui analisar ali o que eu ia gastar para poder fazer cada forma dessa. Tanto que no vídeo de corte aqui pra vocês, que eu fiz o teste junto com vocês em um vídeo do canal, vocês até tinham comentado, Lê, mas tá baixo esse bolo. E sim, gente, estava baixo. E é por isso que era um teste. Porque no dia a dia, agora, porque eu entrego pro meu cliente, eu aumentei meia receita de massa. Então ele já ficou um bolo mais alto, entendeu? Então por isso que é importante vocês fazerem os testes. Mas basicamente é dessa maneira que eu faço pra poder precificar os bolos de corte, tá? Você vai calcular tudo que você gasta pra poder fazer aquele tamanho de forma. Seja na questão de decoração, recheio e também a quantidade de massa. Aqui, pra essa forma aqui, falando da minha massa de baunilha e um recheio tradicional de brigadeiro, eu utilizo uma receita da minha massa de baunilha e três receitas de brigadeiro. Tô usando brigadeiro tradicional como base, porque aí a gente consegue também rotular brigadeiro de leite ninho, brigadeiro de Nutella, brigadeiro do que for, é uma base só, sabe? Então aqui eu uso três receitas e cada receita é composta por um leite condensado e um creme de leite, tá? Então são três unidades de cada. Essa aqui é a forma menor, tá bom? Já nessa forma aqui, que é a forma de tamanho M, eu utilizo aqui, gente, uma receita e meia de massa. Isso porque a minha massa, ela rende bem, igual eu falei pra vocês na minha pão de ló. Então aqui eu utilizo uma receita e meia de massa e eu uso quatro receitas de recheio, tá? Sendo aí duas camadinhas também de recheio, eu uso quatro de cada. Quatro leite condensado e quatro creme de leite. E já falando dessa aqui, que é a maior de tamanho G que eu falei pra vocês, né? Essa daqui eu utilizo aqui duas receitas de massa de baunilha e duas receitas e meia da minha massa de chocolate, porque ela já tem um rendimento um pouquinho menor, tá? Então aqui eu uso isso e eu uso cinco receitas de recheio pra poder fazer essa forma aqui, tá? Então são 5 leite condensado e 5 creme de leite pra poder fazer 5 receitas. Agora vamos lá, que eu quero mostrar pra vocês o meu cardápio, como que ele está. E falar o rendimento em quilo e o rendimento em fatia pra vocês, tá? Já falei aqui o tamanho da forma. E aí entra na questão que eu falei pra vocês que quando a gente coloca ali quantas pessoas, quantas fatias serve o bolo, isso pode variar e acabar criando um certo conflito também aqui com o cliente, que é o seguinte, beleza, Lê, ele rende 50 fatias, mas são 50 fatias assim, são 50 fatias assim, ou 50 fatias médias? E se eu conseguir tirar 50 fatias médias assim e meu cliente vai e corta uma fatia desse tamanho? Não vai render 50 fatias. Então se atentem também na hora de vocês conseguirem colocar isso, porque pode variar ali, né, de acordo com que o seu cliente cortar o tamanho da fatia. Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês aqui como que ficou o meu cardápio, como que eu coloquei, acrescentei os bolos de corte aqui. Lembrando que eu faço os meus cardápios pelo Canva, tá, gente? Então eu dedico muito tempo e muito trabalho pra poder fazer esse cardápio, então eu não tenho ele disponibilizado em nenhum lugar. Na verdade, o único lugar que tem o cardápio pronto pra vocês conseguirem pegar e editar é dentro da Escola dos Bolos, que é o meu curso online, tá? Então lá é o único lugar que eu acabo disponibilizando o cardápio pra vocês, mas justamente pras alunas, que elas só pegam, editam, colocam as informações dela e já tá prontinho o cardápio, tá? Mas vamos lá, deixa eu mostrar aqui pra vocês como que ficou os nossos bolos aqui. E aí vocês vão conseguir ver também o rendimento de cada forma por quilo. E o valor também, é claro. Então vamos lá, gente. Vou mostrar bem em tempo real aqui pra vocês. Vou até baixar um pouquinho o brilho pra vocês conseguirem ver. Esse daqui é o meu cardápio hoje, atualizado, de 2024, que eu incluí os bolos de corte. Então aqui nós temos primeiramente a foto de um dos meus bolos, né, esse aqui é o bolo de tamanho P, se eu não me engano, que é um bolo um pouquinho menor. E aí aqui embaixo eu já coloco pra eles escolherem o tamanho, tá?
Então aqui embaixo, aqui eu já deixo escrito, né, ó, nossos bolos de corte são vendidos por tamanho de forma. Todos os bolos possuem 3 camadas de massa e 2 de recheio do mesmo sabor, que é um ponto bem importante também. Eu falo que é bem importante, gente, porque aqui eu trabalho apenas com um sabor de recheio por bolo, tá? Eu não faço, tipo assim, Lê, eu quero uma camada de ninho e uma camada de brigadeiro de nozes. Aí eu quero uma camada de brigadeiro tradicional e uma camada de brigadeiro, sei lá, de óleo, sabe? Eu sempre trabalho, gente, com um padrão de uma massa, um sabor de massa, né? E um sabor de recheio por tamanho de bolo também. E um ponto muito importante que eu vou mostrar pra vocês aqui depois, mas eu já vou acrescentar isso aqui agora, é que as frutas, elas entram como adicional. Vocês vão ver aqui mais pra frente que eu tenho alguns sabores que já tem fruta no cardápio, mas, por exemplo, o morango, se o meu cliente quiser adicionar o morango no bolo de corte, ele consegue também. E aí eu consigo passar isso pra ele de acordo com o tamanho do bolo que ele vai desejar ali, porque se for o bolo menor é uma quantidade de morango que a gente utiliza, se for o bolo maior é uma outra quantidade, tá? Mais pra frente eu explico um pouquinho melhor disso pra vocês. Deixa eu terminar de mostrar. Dito isso aqui do nosso recheio, gente, eu já coloco assim. Essas 3 fotos foram fotos feitas por mim também, tá? Então, por isso que é importante vocês fazerem a foto de vocês, pra vocês conseguirem divulgar o próprio produto de vocês no cardápio de vocês também, tá? Então, aqui nós temos o bolo P. O bolo P eu coloco aqui do lado que ele me rende em média 32 fatias. Ele fica com mais ou menos 3,2 kg, tá? Que é o menorzinho. Aí aqui nós já temos o nosso bolo M. O nosso bolo M aqui ele rende em média 45 fatias e ele fica com em média 4,5 kg. E aqui nós temos o nosso bolo G, que é o bolo maior. Ele fica aqui com rende em média umas 55 fatias e rende aqui o peso de mais ou menos 5,2 kg, tá? Vocês podem ver aqui que todas as decorações foram feitas com trabalho de bico, de roseta. Então, se for um bolo de corte, é uma decoração ainda mais simples do que isso daqui, tá bom? Então, aqui eu já passei a informação mais importante pra vocês, né, que é o rendimento. Eu vou até repetir aqui pra vocês conseguirem ver o tamanho da forma. Essa daqui me rende 32 fatias, tá? Com um bolo ali de mais ou menos 3,2 kg. Essa daqui, que é o bolo de tamanho M, ele me rende aqui, gente, 45 fatias, que é um bolo de 4,5 kg, tá? Que é o bolo M. E aqui nós temos o bolo G, que me rende aqui 55 fatias, mais ou menos 5,2 kg. Pode variar um pouquinho de um pouco de quilo pra mais, né? 5 quilos ali, até mesmo e meio. Então esse bolo é o maior que eu tenho no meu cardápio. É esse aqui que eu ofereço pro cliente quando ele quer um bolo pra render ali quase 60 pessoas. Enfim, esse aqui é o maior que eu tenho e que já supri muito as necessidades do meu cliente que precisa de um bolo ainda maior pra sua comemoração. E agora sobre o sabone, gente, tá aqui essa outra parte do meu cardápio, tá? Que eu coloco aqui, escolho o sabor. Todos os bolos possuem 3 camadas de massa e 2 de recheio do mesmo sabor. A massa é baunilha ou chocolate. E aqui eu tenho as opções de recheio que ele pode escolher ali pro bolo dele, tá? Então tem brigadeiro branco, de ninho, tradicional, meio amargo. Brigadeiro de morango, que é o de Nesquik, né? Brigadeiro de limão siciliano, eu coloco aqui que ele é feito com pasta saborizante, porque é justamente o que eu utilizo. Brigadeiro de doce de leite. E esse aqui que é a novidade, que é brigadeiro de paçoca, que eu coloquei esse ano. E aqui embaixo nós temos os brigadeiros especiais, então tem aqui ninho com óleo, brigadeiro de maracujá da fruta, ninho com, brigadeiro de frutas vermelhas que também é com pasta, brigadeiro de ninho ou branco com abacaxi, coco queimado, prestígio, que aí geralmente a massa é com chocolate, brigadeiro de doce de leite com coco e doce de leite com ameixa. E aí logo aqui embaixo eu já coloco, ó, adicional de morango a partir de R$20 e adicional de nozes ou damasco a partir de R$30. Adicional de Nutella a partir de R$22. E aqui, gente, é o seguinte, tá? Se for os bolos redondos, vocês vão ver que vai ter uma diferença nesse adicional de morango, por exemplo, né? Nos bolos redondos eu coloco que o morango é a partir de R$12. Já o de nozes é 20 e a Nutella é 12. Mas, Lê, então por que que você colocou que o bolo de corte, o morango é a partir ali de 20 reais? O que que muda? A quantidade de morango, gente. Porque, assim, pra um bolo de tamanho 11 centímetros o redondo, eu utilizo ali mais ou menos uma caixinha, né? Uma caixinha e meia, dependendo. Já num bolo menor de corte, eu não utilizo só uma caixinha e meia de morango, eu utilizo mais.
Então é justamente por isso que eu já coloco aqui mais ou menos a quantidade que eu utilizo, sabe? É, porque aí, se eu falo que é a partir de 10 reais e aí o cliente depois tem a surpresa de, sei lá, pagar 30 reais no morango, ele vai falar assim, pô, Lê, mas tipo 20 reais de diferença, sabe? Então eu já coloco o valor que de fato acaba indo pro bolo menor. E aí o bolo maior, consequentemente, eu já vou passando ali de acordo com o tamanho que ele solicitar. Gente, tive que abrir a janela do ateliê porque tá um calor aqui dentro. Eu não sei se vocês estão vendo, mas eu estou transpirando de calor. E aí eu precisei abrir a janela, então se vocês ouvirem algum barulho e tudo mais, a janela está aberta bem aqui do lado, tá? Porque eu tô derretendo. Mas enfim, eu quero falar pra vocês sobre como que a gente coloca o valor do morango no bolo, né? Porque como entra como adicional o morango, é a única fruta que vocês viram que entra como adicional, né? Juntamente com a uva também. É, e eu vou explicar o porquê pra vocês que eu coloquei dessa forma. Gente, eu coloquei o morango como adicional porque o morango é uma fruta que ele oscila muito de valor. Então, um dia você tá pagando 5 reais no morango, no outro dia você está pagando 12 reais na caixinha do morango, dependendo da época. Aí tem dia que você não encontra o morango, tem dia que quando você encontra ele tá tipo 15 reais a caixinha. Então, ele é uma fruta que oscila demais. E aí, se eu coloco já o valor do morango embutido no valor do meu bolo, o bolo vai ficar oscilando ali, aí vai ter momento que eu vou perder dinheiro, vai ter momento que o meu cliente vai estar pagando a mais, né? Se eu colocar, por exemplo, na precificação, o morango por 12 reais. Então eu vou vender o meu bolo ali com o morango com 12 reais na precificação. Só que eu encontro o morango para comprar por 5, eu vou estar ganhando a mais em cima desse bolo, né? Por mais que tenha ali a parte de correção e tudo mais. Então o que eu prefiro fazer é o seguinte, eu coloco o morango como adicional, porque aí eu já consigo ter uma base de quanto que o morango tá custando, né, em determinada época, sabe? Se eu sei que eu vou encontrar o morango por 5, 6 reais, é justamente nessa faixa de valor que eu vou passar pro meu cliente. Se eu sei que eu vou encontrar um morango por 12 reais, aí eu já falo assim, ó, o morango tá fora da época, ele tá mais caro, você vai querer? Vai ficar tanto, mas sei lá, 36, digamos assim, pro adicional no bolo. Então assim, tudo depende da época. E aí por isso que eu prefiro já deixar o morango como forma de adicional, porque aí o meu cliente ele consegue ter esse livre arbítrio se ele vai querer o morango ou não, né? Tipo, eu passei o olho pra ele, é isso, você vai querer? Sim ou não? Se sim, a gente coloca, se não, não. E fim de assunto, entendeu? Então eu prefiro fazer dessa maneira, porque eu acho uma maneira mais prática. E eu também já deixo explicado aqui embaixo que o morango entra como adicional. E aí eu fico só de passar o valor pra ele. Agora vamos falar sobre os valores, né? Que é o nosso último tópico do cardápio. Vamos falar sobre os valores do bolo de corte do meu cardápio desse ano. Então aqui nós temos a parte de valores, aqui embaixo eu já deixo bem explicado que o valor não inclui decoração ou finalização em topo de bolo, flor, frutas, cobertura de chocolate, brigadeiro, bombom e tudo mais, é apenas a decoração em chantilly mesmo, tá? E aí aqui nós temos, gente, Shopee querendo me mandar promoção. Aqui nós temos a tabela dos recheios tradicionais, que são aqueles primeiros que eu mostrei pra vocês, tá? Então o P sai a 240, o M é 295 e o G é 390. E aí, o tabela de preços especiais tá aqui, ó. P 255, M 315 e G 420. E aí se a gente for pegar pra ver aqui, gente, 420 dividido por 5,5 kg, o quilo sai por mais ou menos R$76, tá? Então, a gente vê assim o preço, às vezes a gente assusta, mas aí a gente tem que dividir pela quantidade de quilo que você tá comprando também, tá? E aí aqui embaixo eu deixo o seguinte, ó, o rendimento das fatias é um valor aproximado, podendo variar de acordo com a forma cortada pelo cliente. Pra comemoração maior, é recomendado 2 bolos. Então é isso, tá? Essa aqui é a opção que eu coloquei de bolo de corte para o meu cardápio desse ano. E aqui, gente, como eu sou parceira da Vigor, né? Então eu tenho essa facilidade ali com o chantilly que eu utilizo nos meus bolos. Vocês viram que eu não coloquei limite de decoração pro meu cliente, tipo assim, ó, decoração simples e chantilly. Não, eu não coloquei isso até porque eu tenho essa facilidade de conseguir oferecer isso melhor pra ele. E também tem confeiteira que coloca assim, limite de cor pra bolo de corte, 2 cores. E tudo bem também, cada um tem uma maneira de trabalhar. Eu não trabalho assim dessa maneira no meu ateliê, eu gosto de deixar o meu cliente livre pra isso. E é por isso que ele pode usar o que ele quiser nos bolos, tá? De corte em específico. Não tem nenhum acréscimo de cor, nem nada do tipo, tá?
Mas é aquilo que eu falei pra vocês, é questão da facilidade que eu tenho, então eu consigo repassar isso melhor pra eles. Bom, gente, então esse foi o vídeo que vocês mais me pediram e finalmente que eu gravei pra vocês, né? Porque estava devendo isso. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Eu acho que eu consegui falar tudo pra vocês e explicar também da maneira que eu vendo os meus bolos de corte aqui no ateliê. Ah, um ponto só em relação à embalagem que eu esqueci de falar pra vocês. Esses bolos, eu faço o envio deles nas caixas, tá? Então, assim, a caixa pro meu maior bolo é R$12. Então, você tem que acabar repassando isso também aqui na sua precificação, tá? Eu mando eles, eu quero comprar aqueles cakeboards de MDF também pra poder colocar eles. Por mais que seja bolo de corte, eu acho que fica melhor pro cliente transportar. Ou se não, é aquelas bandejas tradicionais mesmo, ali que vocês acabam encontrando com facilidade nas confeitarias e tudo mais. E aí a embalagem, aquela embalagem de plástico, tava saindo praticamente o mesmo valor da embalagem da caixa. Então eu acabei optando pela caixa, que eu acho que é até melhor dele carregar e melhor do bolo ficar exposto também, tá? Então os bolos eu mando tanto no cakeboard ou de MDF ou o laminado tradicional, e eu mando eles na caixa de papelão cobertinho, tá bom? Então esse foi o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Agora sim eu acho que eu consegui falar todas as informações pra vocês. Eu espero que sim. Então caso tenha alguma dúvida ainda que eu acabei não falando pra vocês nesse vídeo, deixa aqui nos comentários que eu tento responder todos vocês, tá bom? Prometo. Então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de deixar o seu like aqui embaixo pra mim e o seu comentário me falando o que, que você achou desse vídeo. Me segue lá no Instagram que eu sempre tô postando coisa por lá também. E já ativa o sininho de notificação aqui desse vídeo, porque os próximos vídeos eu quero mostrar pra vocês o meu cardápio desse ano atualizado. Já tem vídeo disso aqui no canal, mas eu quero trazer novamente aqui pra vocês, tá bom? Então esse foi o vídeo, um beijo e até o próximo.